Opa, vamos responder mais uma questãozinha da prova do ENEM Digital 2020. Quer responder essa questão 6 comigo? Vamos juntos agora. E aí, fofinhos beleza? Eu sou o professor Jean Brito do canal Biologia na Veia. E estamos aqui respondendo a prova do ENEM Digital 2020. Essa questão que a gente vai fazer agora é a questão de número 6. Envolve o conteúdo de evolução. Vamos ver o que ela trouxe pra gente. Acredita-se que os olhos evoluíram de órgãos sensores de luz para versões que formam imagens. O olho humano atua como uma câmera, coletando, focando e convertendo a luz em sinal elétrico, que é traduzido em imagens pelo cérebro. Mas, em vez de um filme fotográfico, é uma retina que detecta e processa os sinais. Utilizando células especializadas. Moluscos cefalópodes, como as lulas, possuem olhos semelhantes aos dos humanos, apesar da distância filogenética. Então, pessoal, essa questão ela retrata uma semelhança entre dois grupos de organismos. Deixa eu botar aqui minha canetinha para a gente é, comentar. Quando ele fala aqui: ó, é, os olhos são semelhantes, apesar de uma distância filogenética. Então os organismos eles têm uma certa distância em termos de parentesco evolutivo, só que eles têm uma característica muito semelhante, que seria no caso esses olhos e a formação de imagens, né, a visualização de imagens. É bem curiosa essa ideia, tá, gente, Ó, Isso remete a gente a imaginar a ideia da convergência adaptativa, tá? Então, o texto ele trouxe uma semelhança é, funcional, então são estruturas que têm a mesma função, porém eles não vão ter um processo de formação semelhante. Existe uma diferença filogenética aí que ficou bem clara é, no texto, a distância filogenética. Aí eles assim, a comparação dos olhos mencionada representa um tipo de evolução, evolução aleatória. A gente nem é, nem cita, né, pessoal? Na realidade, o que a gente fala que é aleatório é a ocorrência das mutações. As mutações são aleatórias, surgimento de características aleatórias, ao acaso. Mas a gente não trabalha com a ideia de evolução, né? Seria um fator evolutivo, a mutação é atuante, né? A estrutura homóloga, gente, ela teria que trazer para a gente a mesma origem embrionária, uma semelhança, digamos assim. Evolutiva também, né? Características internas muito parecidas, talvez até a externa fazendo função diferente, mas não traz a ideia de homologia. A divergente seria exatamente o contrário, tá, gente? Seria eles terem características é, é, funcionais diferentes em órgãos muito semelhantes por dentro, né? O que traria a ideia de homologia. Essa divergência aqui evolutiva poderia remeter a ideia de homologia também nessa questão, tá? Evolução progressiva a gente nem, nem cita, a evolução progressiva não teria nem é, é essa ideia né, para a gente explicar no no, no, no conteúdo de ensino médio. E a melhor alternativa que tem, então, a gente, a alternativa certa, uma evolução convergente. Toda vez que a gente tiver estruturas com a mesma função, a gente pode falar em convergência adaptativa. Tá? Na maioria das vezes, o que a questão vai trazer é uma analogia: estruturas que têm a mesma função, mas que têm uma origem distinta. O que remete a parentesco distante entre os organismos que possuem esses órgãos, tá bom? Pois bem, pessoal, essa foi a resolução da nossa questão 6. Prova Enem Digital 2020. Quer pegar essa prova? Não sabe onde é que acha ela? Vai aqui no nosso tópico, vai no tópico aqui da barra de tarefas do nosso canal, tópico sobre. Clica lá, lá você vai achar um link que direciona você para uma pasta e você consegue baixar. Todas as provas e todas as resoluções que a gente faz aqui no nosso canal, tá bom? Um grande abraço para vocês, me sigam nas redes sociais, Jambrito, e até a próxima questão.